Oi, galera, boa tarde, tudo bom? Desculpa o atraso, trazendo um minutinho aí. Meu nome é Albert e eu vou falar como que o blockchain pode mudar a vida das pessoas. Cara, tá bastante. Não, agora foi, valeu. Então, deixa eu pensar primeiro. Meu nome é Albert Bittencourt. Eu sou desenvolvedor na F-Câmara e na Econobit. A F-Câmara é uma consultoria de TI lá em São Paulo. A gente tem milhões de clientes por aí. E a gente atua em São Paulo, Franca e acho que Salvador, se não me engano. E a Econobit é uma startup minha, que a gente faz um peer-to-peer de Bitcoin. Então, se você quer vender Bitcoin ou comprar de Bitcoin de alguém, nossa plataforma faz isso de modo seguro. Porque hoje a gente tem uma dificuldade do pessoal que compra Bitcoin de outras pessoas, que não são uma exchange. Às vezes o cara, tipo, você mandar o depósito bancário e o cara não te mandar o Bitcoin, ou você mandar o Bitcoin pro cara e o cara não mandar o depósito bancário. Então hoje a gente faz um peer-to-peer que é que nem o Mercado Pago faz com o Mercado Livre. A gente congela o Bitcoin do cara, quando os dois zero quente, libera. Mas eu não vou focar muito no Bitcoin hoje, que nosso foco hoje é o blockchain. Então vamos começar o blockchain com um protocolo de confiança. Só que antes de chegar no blockchain em si, a gente tem que falar da revolução que a gente teve de toda a parte de infraestrutura de TI que a gente teve até agora. Então, a revolução que a gente está vivendo é agora. E se a gente perceber, tipo, a gente já tem hoje redes sociais, machine learning, robótica, design das coisas, big data. E todo mundo fala, tipo, uau, estamos super evoluindo, a tecnologia subiu pra caramba e tal. Só que isso é... Perto do blockchain é algo, como é que eu posso dizer, tem muita gente que curte o blockchain que fala que o blockchain é tão importante quanto a própria internet. Então assim, o que, que todas essas coisas têm que o blockchain em si não tem? É a questão de confiança. Então assim, todas as tecnologias que a gente tem hoje podem ser fraudadas, alguém pode ir modificar aquilo, entendeu? Então a questão de confiança ficou muito, muito escassa com isso. Hoje qualquer pessoa pode invadir seu Facebook, qualquer pessoa pode invadir sua conta bancária, qualquer pessoa pode invadir tudo que você tem do eu digital, pode te hackear. Já com o blockchain isso muda. Então tá, a gente tem que saber primeiro o que é, afinal, o blockchain. O blockchain só é uma estrutura de dados. Então assim como uma estrutura de dados de banco de dados, a gente tem hoje os SQLs, né, que é o MySQL, SQL Server e por aí vai. A gente tem os NoSQL, que é o Mongo, o... Putz, eu lembro do Mongo agora, tem outros, mas não vou lembrar de cabeça. O blockchain ele é uma estrutura de dados. Aí você fala, tá, como que uma estrutura de dados pode ser tão importante quanto a internet? Tipo, como que uma estrutura de dados pode ser tipo, tão grande assim, tão grandiosa? Pra entender isso, a gente tem que entender tipo, da onde veio esse blockchain. Tudo surgiu com o Satoshi Nakamoto, lembrando que não é esse tiozinho aí. Esse tiozinho é uma piada que rolou com o Bitcoin. Quem aqui já conhece Bitcoin, já mexeu com ele? Ah, tem uma galera já. Então vocês conhecem quem é esse tiozinho, né? Pra quem não conhece, o inventor do blockchain, que também é o inventor do Bitcoin, ele é um cara anônimo, então a gente não sabe se é um cara, se é um grupo de pessoas, a gente não sabe quem que é esse cara. E quando ele divulgou os papers dele, em fóruns, tudo com em fóruns de hackers, de pessoal que curte matemática e tal, ele assinava com o nome de Satoshi Nakamoto. Anos depois, quando o Bitcoin começou a ficar popular, vários jornalistas estavam querendo procurar quem que é o tal de Satoshi. E acharam, por coincidência, esse tiozinho que morava na cidade lá perto de onde o Bitcoin foi inventado. E todo mundo foi louco atrás desse tiozinho, não, me explica aí como é que é o Bitcoin, como é que está surgindo e tal. Então imagina, você está na sua casa de boa, e depois tem um monte de jornalista lá na sua porta. E aí, mano, como é que é o Bitcoin? Você nem sabe o que está acontecendo. Disse, porra, como assim? E é por isso que esse cara ficou famoso. Então imagina o desespero que ele passou. Os repórteres seguirem na rua. Não, fala aí como é que é o protocolo. O cara tipo, meu, nem sei o que você está falando. Então assim, a gente não sabe se o criador fez uma piada com o cara. Quis sacanear ele mesmo. Se era um professor dele antigo. Não sei. E outro cara que ajudou esse cara, o Satoshi, que até então ninguém conhece, é o Hal Finney. Então, ele foi um dos primeiros caras que interagiu com o Satoshi, que trocou e-mails com o cara, que foi até para tentar ajudar ele a melhorar o protocolo de confiança e o Bitcoin também. Então, a gente pode falar que esse cara é um dos únicos inventores do Bitcoin realmente conhecido. Tipo, nossa, o cara realmente estava ali. Ele tem outros, lógico, que ajudaram ele também.
Hoje a comunidade está com uns 400 desenvolvedores só focados no Bitcoin. Mas ele foi um dos primeiros, e a história legal dele é que ele tem uma doença, teve, né? Ele faleceu já. Ele teve uma doença que os músculos dele foram parando. Então, teoricamente, Bitcoin foi a última coisa que ele fez em vida. Isso é genial. Antes de chegar na parte do blockchain, a gente tem que entender como que é feito o sistema monetário que a gente tem hoje em dia. Transações de dinheiro. Quando eu quero comprar dinheiro de algum pertence de alguém, eu dou o dinheiro para a pessoa me dá aquele pertence e a gente fez a troca. Coisa simples. E se for um cartão de crédito ou um cartão de débito, alguma coisa? Quando eu faço uma compra, eu passo meu cartão, o cara vê que caiu o saldo na conta dele, me dá o produto que eu estou querendo comprar e o saldo cai na minha conta. Qual que é a diferença dos dois métodos, do dinheiro e do cartão, fora o modo de pagamento que você está fazendo? É que no cartão, a gente tem que ter uma terceira pessoa fazendo a transação, que no caso são os bancos. Opa. Não sei onde está o laser aqui. Os bancos ali em cima. Então, os bancos, eles fazem um papel que é auditar se aquela compra realmente é válida, se a pessoa que está te passando um dinheiro realmente tem aquele dinheiro. Isso a gente chama de instituições de confiança. Então, a gente tem os bancos, governos, bancos centrais, qualquer auditor fiscal, a gente trabalha com eles de instituições de confiança. Só que será que eles realmente são confiáveis? Vocês já perguntaram no seu banco se ele realmente tem aquele dinheiro? Porque a gente voltar um pouco no passado e ver como que é feito o dinheiro. Tinha lá a grande família na Itália que emitia os lotes das pessoas, dava cartas de provisórias para elas poderem buscar aquele lote depois. Aí, com o tempo, eles pegaram esse lote lá no dólar e colocaram esse lastro ao ouro. Então, você ter um dólar equivalia a que você pudesse trocar aquela nota por um pedaço de ouro. E depois, quando veio o presidente Nixon lá em 1970, ele tirou isso, esse lastro com ouro. Então, o dólar ficou uma moeda totalmente à base de confiança. Então, você confia que o Estado ou o banco tem aquele dinheiro. Só que como que é feito hoje na parte de cartão? Tá, eu paguei para você, alguma coisa está querendo me vender no cartão de crédito. Para mim, é só uma tela que tem um número que diminuiu. E para você, o número que aumentou. Mas será que o banco realmente tem esse dinheiro lá dentro? Será que se todo mundo for sacar a sua conta bancária ao mesmo tempo, o banco vai conseguir pagar todo mundo ao mesmo tempo? Porque atualmente hoje, até a crise que a gente teve nos Estados Unidos, acho que foi em 2008, foi muito isso. O banco começou a pegar o dinheiro que depositava e dava um empréstimo para o cara. Então vários empréstimos foram liberados sem o cara ter a renda para poder pagar aquilo depois. Então isso gerou muita dívida. E por gerar dívida, a gente não tem mais a confiança plena que o banco realmente tem aquele dinheiro. Fora também para pensar na parte de governo, né? Por que que o nosso dinheiro cada vez vale menos? Porque quanto mais o governo imprime dinheiro, mais ele vale menos. Eu tenho mais no mercado, menos escasso ele é. E para eu ter valor alguma coisa, ela tem que ser escassa. Qual que é a diferença de uma Ferrari para um Fusca? Se ambos vão do ponto A ao B. É a parte de escassez dele. E também a parte de desejo que você embota dentro do seu produto. Então, o fato de quanto mais pessoas querem e menos tem no mercado, mais cara ela fica. Mas ambos fazem a mesma coisa. Com o surgimento do blockchain, a gente consegue fazer essa transferência de dados, bancários, de uma pessoa para outra, sem ter um intermediário no meio. Então, a gente consegue ter com que uma pessoa consiga transferir reais, valor mesmo, pela internet, e confirmando que aquela pessoa realmente tem aquele valor, sem ter gasto duplo. Então, hoje no banco, a gente pode ter o erro de gasto duplo, de você não ter aquele dinheiro, somente um valor que mudou numa tela, e não de fato que aquele valor é palpável. Quem já trabalha com Bitcoin aqui ou conhece, já sabe isso. Agora tá, a parte como que o blockchain funciona, que ele... Nossa, aumentaram muito o som ali. Tá, como que o blockchain realmente funciona? Como é que a gente tem essa quantidade que realmente o dado realmente é válido naquele momento? Tudo funciona com base de consenso.
E todas as pessoas que trafegam, que fazem essa rede funcionar, elas têm um consenso que aquilo é uma verdade. Se você perguntar para qualquer pessoa aqui hoje, que data que é hoje, o que, que eles vão me responder? Que dia que é hoje? 4 de novembro, certo? Se eu chegar para vocês e falar, não, é 1º de abril, foda-se, é 1º de abril. Porque eles vão falar, mano, o cara tá louco, o cara tá maluco. Tipo, eu falo, não, mano, é 1º de abril e acabou, e o Temer não é presidente, quem é presidente é o Alckmin, e acabou, é isso que eu acho do mundo. Os caras, mano, você tá maluco. Quando uma pessoa começa a falar muita maluquice seguida, as pessoas ignoram ela. Porque a sociedade inteira tem um consenso que certa coisa é uma verdade. Então, por exemplo, a gente tem um consenso no nosso calendário, a gente segue o calendário e todo mundo tem consenso daquilo. Como que eu faço um consenso com dados de computador? Com isso que tem o blockchain. O blockchain só é uma rede de consenso, que aquele dado realmente é válido e é uma verdade. E eu tenho pessoas que mantêm essa rede ativa que validam se aquilo realmente foi uma verdade ou não. Para um blockchain funcionar, ele tem que ter essas três características básicas. Uma, ele tem que ser imutável, ou seja, ninguém pode conseguir mudar ele. Ele tem que funcionar por base de hash e ele tem que ser descentralizado. O que, que é isso de ser descentralizado? Vou passar passo a passo. A parte de imutável eu vou nem precisar focar muito, porque todo mundo sabe o que é algo imutável. Mas a parte de hash. Hash nada mais é do que um sistema que envolve dados com criptografia e matemática. Então não tem segredo, não tem um mago que faz alguma coisa, é puramente matemática. São cálculos. Então um sistema de hash bem simples que a gente tem no nosso dia a dia, que é o do CPF, cara. Os nossos primeiros 9 números do CPF, que é realmente o dado em si, aquilo que é o número do nosso CPF, os últimos números que são os dígitos, ele só é uma confirmação que o nosso CPF é válido. Então, se você pegar esse número, ele tem uma série de sequências matemáticas que ele faz, que ele pega o primeiro número, divide por 10, ele pega a sobra, divide por 9, e por aí vai até acabar, soma tudo e vai dar o número de verificador dele. Se eu mudar o código verificador, por exemplo, desse CPF, eu peguei num site aleatório, tá? Não é de ninguém, não. Se alguém se ver que o CPF é seu, pode me falar até. Se alguém mudar, por exemplo, o verificador do CPF, ele vai ficar inválido. E se eu mudar algum dado dele, o meu verificador é outro. Aonde estou querendo chegar com isso? Tudo na informática tem um DNA, uma assinatura que é só dele. Se eu pego um livro, por exemplo, em PDF, e mando rodar um hash dele, ele vai ter um código só dele. Se eu pegar esse mesmo livro e botar uma vírgula, o hash já é outro. Porque ele entende que esse dado não é o mesmo dado que estava antes. Então tudo que a gente faz na internet, qualquer música, foto, post, tudo que a gente faz, tem um hash único dele. Ah, o que eu falei, né? Tudo em informática tem que ter uma assinatura digital, que chamamos de hash. Quando algum dado é mudado, esse hash também é mudado, porque não é mais o mesmo dado. Então a gente sabe que todo dado tem uma assinatura única dele que ninguém pode mudar. Que se mudar, a assinatura dele muda. Então a gente entendeu o sistema de hash do blockchain. Só agora a gente tem que entender qual que é o sistema de descentralização. Como que a gente funciona hoje? Aqui são dois quadrados. Um a gente tem várias casinhas falando com uma maior, e outra a gente tem várias casinhas menores falando com elas entre si. O que, que seria o primeiro lado do quadrado, que é um sistema centralizado? Por exemplo, a gente tem hoje o sistema centralizado de finanças, que é o banco. Então o banco ele centraliza informação nele. Todas as informações de quem pagou quem emitiu título para quem tirou empréstimo, quem pagou um boleto, fica tudo preso dentro do banco. Se alguém entrar no banco e invadir ele e mudar algum dado, acabou. Já mudou o dado e aquela pessoa ou ficou numa posição ruim ou numa posição muito boa, de acordo com como o dado foi mudado. Já no sistema descentralizado, você não tem um órgão único que faz isso. Você tem várias pessoas que fazem isso e todas têm que ter o mesmo dado. Então imagina, por exemplo, que você me faz uma transação bancária. Eu vou ter um cara que vai ter isso no banco de dados dele, e eu vou ter um outro cara que também vai ter isso, eu vou ter outro cara que vai ter, e vou ter 10 mil pessoas que vão ter o mesmo dado que eu fiz. Por que isso é bom? Se alguém entrar e invadir um desses caras que estão com o meu dado e hackear ele, ele vai ter que conversar com os outros 9.999 que também têm esse meu dado, e eles vão validar se aquilo que o cara estava fazendo é realmente uma verdade ou não. Lembra da rede de consenso? Eles vão fazer o consenso daquele dado.
A partir do momento que o cara estiver fora do consenso, muitas vezes, eles vão fazer que nem o cara falando que hoje é primeiro de abril. Fala, mano, esse cara é louco, ignora o cara e não ouve mais. Deixa pra lá, vamos seguir aqui no consenso que todo mundo tá alinhado. Então, a partir do momento que você deixa tudo descentralizado, a parte de confiança é muito maior. Porque você não está confiando somente num órgão, está confiando em vários órgãos que fazem a mesma coisa. Para o banco, isso é terrível, cara. Porque quando você coloca, por exemplo, um blockchain dentro do banco, você pode revelar os lados ruins dele. Já a parte de como a informação rola lá dentro, como que é a estrutura realmente do dado do blockchain, ela parece meio complexa, mas é muito simples. Imagina que eu tenho, por exemplo, um livro razão. O que seria esse livro razão? Pode ser um banco de dados, ou para ficar mais fácil de assimilar, pensa como um caderno em branco. Esse caderno em branco, eu só posso escrever uma página de cada vez, da esquerda para a direita. Eu vou escrevendo, ó, tal cara fez tal coisa, tal cara fez tal coisa. Pode ser transação bancária, pode ser algum bem que ele transferiu para alguém, N coisas. Em cada página, vamos imaginar que depois que eu terminei aquela página, eu faço um hash daquela página. Lembra que cada arquivo tem uma identidade digital que, se alterada, a identidade também muda. Então, imagina que eu terminei a primeira página, que no caso de blockchain chama de bloco Gênesis, e finalizei ela. Então, aquele meu bloco tem um hash único dele. Quando eu criar meu próximo bloco, esse meu bloco ele vai ter que ter dois campos, que um é apontando quem que é meu hash anterior, ou seja, qual que é a minha página anterior que eu escrevi, e quem que será a minha próxima página. E essa próxima página ele vai ser preenchido quando eu preencher a próxima página. Então, quando eu estiver preenchendo a minha segunda página, eu vou preencher o código do hash do anterior, do meu bloco anterior, vou encher ele inteiro de informação do que eu quero. Quando eu finalizar, eu vou gerar um hash dele, e no meu próximo bloco vai ter que ter esse hash que eu gerei no bloco que eu estou agora. E aí você mata o que, significa blockchain, que nada mais é do que uma estrutura de blocos e correntes. Então, uma corrente de blocos que você não consegue quebrar. Por que você não consegue quebrar? Porque se algum cara tentar invadir um bloco desse e mudar a informação dele, quando a gente muda a informação, a assinatura digital também muda. Então o hash mudou. Quando esse hash for bater no hash do próximo bloco, já vai dar erro. E aí o blockchain inteiro fica inválido. E quem que mantém isso? É a rede de consenso, que são essas 1000 máquinas que estão rodando, para validar que isso tudo é real. Então não tem, por exemplo, como alguém invadir um blockchain e hackear esse blockchain. Mais partes do bloco, de como ele funciona. Aqui, no caso, é o blockchain específico do Bitcoin. Então, a gente tem em cada bloco, a gente vai ter o bloco anterior, a prova de trabalho do bloco atual e as transações dele. Então, aqui, no caso, cada bloco tem 3 transações. Então, eu tenho minha transação em cada bloco, finalizei o bloco, gero o hash dele. No próximo bloco, eu vou ter que ter referência ao meu hash anterior. Ficou confuso aqui? Tem alguém se perdendo no caminho? Se perder, pode aumentar a mão, tá? Voltando um pouco mais de como que é o bloco, isso aqui também é específico do Bitcoin, tá? Na parte de consenso. A gente tem o client, que é, por exemplo, o usuário querendo mandar um Bitcoin para alguém. E isso vai cair na rede do blockchain. Essa rede vai juntar tudo e colocar num bloco. A cada 10 minutos é gerado um bloco novo, que passa na rede de consenso. A rede vai validar se aquilo realmente é válido ou não. Se é válido, ele põe dentro do blockchain. Se é inválido, ele só simplesmente ignora. Ele rejeita a transação e continua lendo o próximo bloco. Tá, e como que isso afeta nós mortais? Que, tipo, tá, eu não uso Bitcoin, que tem a ver o blockchain com a minha vida? As vantagens que isso pode gerar, a ideia do blockchain fugir um pouco do Bitcoin e ser pensada de outra maneira, de você colocar em outras plataformas, isso pode tirar a burocracia que a gente tem hoje, que os sistemas são muito devagares para acontecer. Mais pessoas podem ser inclusas na sociedade e as validações ficam muito mais rápidas. Como que eu falo tipo, isso de incluir pessoas na parte social? Imagina um problema conta em banco hoje. Quais são os pré-requisitos que eu tenho que ter para conseguir ter uma conta em banco? Eu tenho que ir lá, vou no banco, quero abrir uma conta. Pô, você tem que ser maior de 18. Putz, tem 17, não posso. Ano que vem eu abro. Aí chega, tá, tem 18 agora. Tá, você tem que ter no mínimo R$100. Putz, mano, você é estagiário, acabei de começar.
Não tenho 100 reais. Tá, quando tiver, você volta. Tá, tenho 100 reais. Como é que faz pra ter cartão de crédito? Cara, você tem que provar renda de 1.000 reais no mês. Porra, mano, mas eu ganho salário mínimo. Esquece, tá fora. Então, assim, tipo, o banco te põe uma série de barreiras que você não pode ser integrado socialmente pra fazer parte de um sistema monetário, que é você querer pagar sua conta com cartão sem ter o risco de andar com dinheiro vivo na sua carteira. Então o banco já não te aceita por você não ter uma série de pré-requisitos para isso. Para você usar o Bitcoin, só você ter o smartphone e baixar um aplicativo. Pronto, tô nele. Tem um software no PC que eu baixo, também tô nele. Não tem burocracia, não tem um monte de gente te perguntando um monte de coisa, se é válido ou não, se você vai realmente honrar com aquele compromisso ou não. Porque o próprio blockchain ele já valida isso para você. Como que isso é feito no blockchain, por exemplo, do Bitcoin? A parte do livro Razão. Quando eu envio um Bitcoin para alguém, esses caras que mantêm essa máquina rodando, que são chamados de mineradores, eles pegam esse dado, escrevem no livro Razão e validam se aquilo é verdade. Como que eles validam isso? Eles vão ver, tá, essa carteira, a carteira seria a conta bancária no Bitcoin. Já passou dinheiro para alguém? Então ele vai ver esse livro contábil, ele vai ler o caderno inteiro lá que ele escreveu. Tá, essa carteira aqui, ela nunca existiu. Então ela é nova. A primeira regra do Bitcoin, quando entra uma carteira nova, é o seguinte. Toda carteira começa em zero. Então se a minha carteira, eu sou um hacker, invadir minha carteira e botei um valor 10, e eu nunca passei pelo blockchain, ele vai ler o blockchain e fala, cara, sua carteira nunca teve valor, você tem que estar em zero. E ele vê que está em 10, fala, mano, você está fora, você está aqui no hackear a rede. Se caso tem um valor, ele vai ver que você tem um valor. Se você tiver o valor, ele vai transferir esse valor inteiro para outra carteira. Imagina que eu tenho 10 bitcoins e quero mandar somente um só para uma pessoa, qualquer pessoa aqui dentro. A rede, ela vai prestar que eu estou enviando os 10 bitcoins e vai me retornar 9 de troco. Então isso também impede o gasto duplo. Eu não tenho como enviar dinheiro que eu não tenho para uma pessoa. Porque a partir do momento que eu faço uma transação, eu tenho que esperar que ela finalize para começar outra. Eu posso fazer programações que eu posso pagar vários endereços de uma vez. Porém, você tem que ter o saldo para pagar todos esses de uma vez. Você não vai conseguir gerar saldo em cima disso. Tá. As ideias a seguir são alguns blockchains que eu vi no livro do Don Tapscott, que ele fala sobre as transformações da prosperidade. Como que o blockchain pode trazer prosperidade às pessoas que estão fora dele. A primeira lei é a de direitos de território. O que acontece? Hoje eu tenho uma terra e eu tenho um papel que comprova que essa terra é minha. Tipo, ó, eu ganhei ela do meu pai, a herança de lá, sabe? Ele conseguiu lá da época medieval e a terra é minha. Então você tem um documento que prova isso. Aí chega um estado, um governo e fala, ó, eu fui eleito, a terra não é mais sua, agora é minha. E o governo pode atrair esses dados. Por quê? Porque o governo é um órgão centralizado que comanda os cartórios. Então ele pode editar algum dado lá dentro. Então você perde o seu direito ao território. Então o seu direito ao território está preso com uma entidade de confiança que talvez as pessoas nem confiem tanto. Imagine se a gente tivesse um blockchain de livro razão que a gente guardasse escrituras de terra. Como é um livro contábil totalmente imutável, eu não consigo mudar, imagine eu ter lá todos os registros de terra de cada pessoa. Então, eu tenho um documento de terra que eu quero colocar aqui dentro. Não tem como alguém adulterar isso. Quem aqui já ouviu falar de terra grilhada? Antigamente, o que o pessoal fazia? Fazia um documento falso, falando que a terra era dele, sendo que não era. Botava esse documento dentro de uma gaveta com um monte de grilo. Por que grilo? Porque quando passa um tempo o grilo dentro da gaveta, quando você tira o papel, ele tem a aparência de velho. O papel envelhece tipo uns 15 anos em dias, assim. Então você tem que provar, ó, o papel realmente, a minha terra é minha, tá ligado? Porra, mas nunca vi esse registro, não, tá aqui, ó, registro, a terra é minha. E às vezes é falso o bagulho, você não tem a confiança que tá ali. Porque como a gente não tinha antigamente parte de banco de dados, de guardar informação, tem muita gente hoje que é dono de terra porque fez terra grilhada, fez um documento falso e passou. Tem governo que já estuda isso. Em Honduras, a gente teve muito isso de o governo tomar a terra das pessoas. Então tem uma galera que fez um blockchain para editar todas as certidões de terra de todo mundo. Então não tem mais como o governo mentir que a terra não é, que a terra é dele ou que você tem uma terra que não é sua. E isso seria muito útil em cartório, até colocar em cima cartórios. Imagina se eu tenho isso com documento, cara.
com RG, com CPF. Eu tenho isso com certidão de nascimento. Imagina assim, não tem mais... Imagina a burocracia que seria você não ter que ir num cartório registrar um documento, cara. Põe no blockchain, acabou. Bem mais rápido, tá seguro, não tem como mudar. Criando a verdadeira economia de compartilhamento. Isso pode doer um pouco em algumas pessoas que acreditam em startups como Uber e Airbnb. Por que isso acontece? Porque essas empresas, elas não são empresas de compartilhamento. Porque você só pode compartilhar aquilo que você tem, cara. Como é que eu vou compartilhar um carro que eu não tenho? Como é que eu compartilho um apartamento que eu não tenho? Então você não está compartilhando, você está criando, tudo bem, você cria um acesso que as pessoas possam compartilhar. Mas isso não faz de você ser uma empresa de compartilhamento. Não, cara, você é uma empresa que une pessoas. Só que isso também é contra a prosperidade não absoluta. Ela gera uma prosperidade, que nem o Uber tirou muita gente do desemprego, isso é fato. Não tem como negar isso. Mas ele ainda cobra 20% de toda a corrida. E se o motorista mesmo ganhasse 100% da corrida dele? Tem um blockchain chamado Arcade City. Ele ainda não virou porque tem umas dificuldades na dele. Que uma, por exemplo, é você só pode entrar nele se tiver Facebook. E o pessoal que apoia muito o blockchain, normalmente são cyberpunks que colocam a sua privacidade em cima de tudo. Então tudo que você fazer, você tem que ser privado, porque a sua privacidade é sua. Mas a ideia deles é genial, é um sistema de Uber dentro do blockchain. Então você não tem uma empresa que controla, você vai ter várias pessoas que mantêm esse software rodando. Quem são essas pessoas? Os próprios motoristas, ou as pessoas interessadas em fazer viagens. E o motorista ganha 100% do valor para ele. Você pode pagar o motorista até com uma outra criptomoeda, você pode pagar em Bitcoin, em o Gocoin, a outra altcoin. E ainda assim não tem nenhuma empresa fiscalizando isso, cara. Não tem nenhuma empresa tipo, tomando dinheiro de você por uma coisa que você trabalhou. Acabando com o intermediário. Quem aqui já transferiu dinheiro para outro país? Você pagou quanto em taxa? Uns 10%? Mandou 1.000, foi, chegou 900 do outro lado. É, tá vendo? Cara, mais 10%? Imagina que eu consegui uma oportunidade de emprego, sei lá, no Canadá. Tô ganhando 3 vezes mais o meu valor, tô ganhando isso lá em dólar. E, cara, quero ajudar minha mãe que tá aqui, velho. Minha mãe tá aqui ralando pra caramba, quero dar uma força pra ela em dinheiro. Como é que eu tenho que mandar dinheiro pra lá hoje? Eu tenho que ir num banco, lá no Canadá, fazer uma conta, ir numa agência que vai fazer transferência. Essa agência manda o dinheiro pro governo canadense, que manda o dinheiro pro governo brasileiro, que o governo brasileiro vai mandar pra um banco aqui dentro. Esse banco vai ter que informar minha mãe que tá o dinheiro lá, minha mãe tem que estar no banco e retirar esse dinheiro pra ela poder ter essa grana. Só que nisso, já passou, ó, mínimo 2 bancos, 2 governos e um intermediário. Cada um tira a sua parte. Cara, 1% é meu, um aqui é meu, um aqui é meu. Então assim, se eu mandar $1.000... Será que conseguir sacar 900, cara? É muito. Mas, porra, eu trabalhei por 1.000. Então, assim, você está atrapalhando a minha prosperidade. Não preciso nem falar que com Bitcoin você faz isso em 10 minutos, né? Você transferiu para a carteira, tá lá. Chegou. Qualquer outro altcoin também. Então, a partir do momento que você faz sistemas para acabar com o cara que está intermediando de forma segura e confiável, lembra que o blockchain é uma estrutura de dados que gera confiança. Porque você consegue auditar. Qualquer pessoa com acesso à internet consegue entrar nos sites de Block Explorer, que são chamados, e consegue ver todas as transações que estão acontecendo. Então, é totalmente auditável, porque qualquer pessoa pode auditar. Então isso, pro intermediário, é horrível. E pra mim, eles deveriam acabar, cara. Porque não tem uma coisa que eles fizeram útil, que realmente gerou prosperidade de alguém. Pra mim, as únicas coisas úteis que o banco fez, ó, isso é opinião minha, tá? Não é dentro do blockchain. Mas a única coisa que o banco fez que realmente é útil é caixa eletrônico. Porque outros serviços, já faz um plano aqui de ver, cara, tá tudo te roubando, tá ligado? Tem um blockchain chamado Abra, que você manda Bitcoin para um cara que está no estado. Então imagina que eu quero mandar dinheiro para minha mãe não conhece Bitcoin, cara, não consegue mexer no smartphone, não rola. Com esse Abra eu consigo. Eu mando o meu Bitcoin para uma pessoa que mora próxima à minha mãe, que tem o dinheiro estatal, que é de onde ela está, e ele passa o dinheiro estatal para ela.
quando ela me der o que ela recebeu, eu consigo liberar o dinheiro e a companhia libera o dinheiro para pagamento do cara que está recebendo o meu Bitcoin. Então eu faço uma troca com ele, ele dá o dinheiro para minha mãe e eu já consegui transferir em Bitcoin dinheiro estatal. É bem legal a startup, ela está ativa acho que na Filipinas e nos Estados Unidos. E ela faz já esse trabalho. Resgatando... Alô, alô? Ah, voltou. Tá, o que seria isso? Já perceberam que todo mundo acessa Facebook, Instagram, LinkedIn, cara, tanta rede social. Cara, já percebeu que você compartilha tudo que você tem, o que você gosta, onde você tá, quem são seus amigos, comida que você gosta de comer, qualquer coisa. Você compartilha, em todo momento você coloca dado seu em alguma plataforma. E isso torna de você o seu eu digital. E às vezes o seu eu digital sabe mais de você do que você mesmo. Porque você nunca vai lembrar o que você tipo, comeu 5 anos atrás, tá ligado? O seu digital vai te falar. Ó, cara, você fez tal coisa. E você gostou. Porra, da hora, ó. Não lembrava disso. Mas já percebeu que o seu eu digital, ele gera muita renda para as pessoas? Tem muita empresa de marketing que ganha muito com o seu digital. Porque eles conseguem te ofertar um produto que você quer no momento que você precisa. E você fala, caraca, como essa porra aparece na minha timeline aqui? Caraca, o cara é gênio. Como é que o cara sabe que eu gosto disso, mano? Então, assim, e vocês já perceberam que você não recebe por isso? As empresas, tipo, usam o seu digital e você não ganha um real por isso em troca. Então você deu o seu dado e não recebeu nada do seu digital de volta. E se as pessoas pudessem pagar por informações do seu digital? Quando uma empresa lá, de publicidade quer saber, quer saber quais pessoas gostam de tal coisa. E a pagar nem que se for milicentavos pra você. Só pra você dar expondo esse gosto seu. Isso é uma coisa que pode ser feita em blockchain. Até hoje não vi nenhuma blockchain que tá fazendo isso, mas tem pessoal estudando isso. Qual o nome? Stamp? Stambit? Vou ver depois, não conhecia. Ó, segundo ele, tem o... Stambit? Stambit, é isso? Stambit. Peraí, fala você, cara. Desculpa, só pra dar um exemplo, gente. Tem uma blockchain que chama Stemit. S-T-E-E-M-I-T. Stemit. Que é tipo um Facebook e você ganha dinheiro para cada post que você coloca. Se o pessoal gostar do assunto que você fez, etc., seu post levanta e você ganha moeda digital que pode ser trocada por dólar, Bitcoin, etc. É muito legal. Aí já é uma forma de você monetizar seu digital, cara. E isso é muito importante para as empresas. Tem muita empresa que gasta mão de dinheiro em marketing para saber isso de você, treino. Criando valor para os criadores de conteúdo. Se você pegar, por exemplo, nem tão longe, cara, Beatles, Rolling Stones, Michael Jackson mesmo, os caras ganhavam milhões, cara, vendendo disco, mano. Milhões vendendo disco. Estourava um disco, o cara tá milionário. Fala, nossa, mano, como assim? Hoje, se você tem uma banda que lança um disco e tem lá, tipo, 1 milhão de downloads, se você ganhar, tipo, 100 mil reais é muito. Então, assim, a gente não tá mais valorizando os criadores de conteúdo. Então, o cara faz uma música, ganha muito pouco por isso. O cara faz uma peça de teatro, ganha muito pouco por isso. E todo mundo consegue ver, cara. Todo mundo vê as peças de teatro, todo mundo ouve as músicas. Isso é bom pro usuário? Muito bom pro usuário. Mas, porra, e pro artista, cara? Que ralou, que perdeu tempo, colocou o esforço dele ali pra fazer a música pra você. E se a gente pagasse, se for milicentavos, pra cada vez que o cara rodar o seu clipe ou usar sua música em alguma peça de cinema? Tem já uma blockchain que faz isso, que é o Mycelia, que ele faz um blockchain de direito autoral. Então, putz, escreve uma música, põe nesse blockchain. Não tem como alguém falar que não foi você que escreveu. A gente tem muito caso já, tipo, o cara tá usando minha música e não me paga. Tipo, ah, mas você prova que é sua. Não tem como provar. Esse blockchain resolve esse problema. Outra coisa, essa galera tá indo tão longe
que eles conseguem ver se o cara usou sua música de modo ilegal. Você pode fazer um esquema que é o seguinte: ah, toda vez que o cara for usar minha música, ele tem que registrar no blockchain que ele está usando. E se você vê que o cara usou e você foi no blockchain e não tem registrado, você fala, pô, o cara está me enrolando, você pode processar o cara por isso. Então, assim, tem pessoas já criando um blockchain de direito autoral. Então, assim, o negócio está... Ele é pequeno ainda, porque as pessoas têm que entender o fundamento do blockchain em si para conseguir aplicar isso em outras coisas do mundo, da vida. Aqui são outras funções que eu fui pensando. Ah, essa aqui eu achei foi bem legal, cara. Os caras têm um blockchain de registro de diamante. Que porra é essa, velho? Como é que ele funciona? Tem muita gente que compra diamante. Eu acho que ninguém aqui compra diamante, porque isso é réus mortais e tal. Mas tem galera grande que compra diamante. E o cara vai comprar diamante e fica naquela, porra, mas e se meu diamante não é de um campo de escravo? Tem muitos campos na África que são coletores de diamante, que são galera escrava que tá pegando diamante lá. Então, o que esse blockchain faz? As empresas que colhem diamante, elas pegam a pedra, põem numa impressora que lê a pedra em 3D, e as dimensões da pedra, tipo rachadura, tom de cor, você consegue fazer um mapa da pedra. Aquele mapa é o hash da pedra. Então, cada diamante vai ter um hash que é as dimensões dele, o formato de cor, rachadura e por aí vai. Eles colocam isso no blockchain, e o blockchain registra em todos os lugares que a pedra passou. Então, quando o cara vai comprar um diamante desse, ele consegue conferir se o diamante realmente veio de uma empresa lícita. E quem mantém esse blockchain no ar são pessoas que gostam de vender joias, que são os trocadores, e pessoas que fazem o intermediário, que é o cara que está colhendo, o cara que transporta, o cara que importa para outro lugar e por aí vai. Achei genial essa ideia. Esse aqui eu não vi, eu quero ver, velho. Eu sempre falo nas apresentações, eu quero que alguém crie esse negócio ainda, cara. Um blockchain para rastreio de dinheiro público. Cara, a gente sempre vê lá, impostômetro, cara, 3 trilhões. Mano, para onde vai essa grana, mano? Pra onde a galera tá gastando? Ah, gastei tanta educação. Eu nunca vi uma nota do hospital, ó, recebi tanto. Tipo, ou então, se o cara falar que recebeu, você olha pro hospital e fala, mano, mas e aí, você gastou onde? Tipo, os marcas quebradas, tipo... sei lá, banheiro zoado. Serenata de amor? Eu conheço uma galera de Curitiba que tá fazendo, mas tá bem no começo ainda. Ah, entendi, eles pegam gastos menores. Isso é bom. Ah, os caras podem colocar isso no blockchain. Imagina você ter um blockchain de gasto público que você pode auditar. Qualquer cidadão pode ver quando cada deputado ganha, onde ele gasta. Cara, seria genial, mano. Isso sim geraria prosperidade, que é os princípios de prosperidade do Tom Tapscott. Isso aqui, cara, você acha que um blockchain não vai mudar sua vida impactamente com isso aqui? É absurdo quanto que muda. Oh, voltei, peraí. Voltei duas vezes, slide, entendi. Tá, a parte de voto. A gente teve essa parte agora lá na Espanha, lá do Estado, que quer se isolar, não, quer ser independente, sou mais que vocês e tal. Você viu que a galera foi votar e foi espancada, né, velho? O governo mandou os policiais lá bater todo mundo, tipo, não, sai daqui, que estão loucos, que ser independente. E se a votação fosse feita num blockchain? Qualquer pessoa pode votar em casa, na segurança de casa, e ninguém pode interferir no seu voto e fazer isso de forma segura. Você poder postar para um governo seu, tipo, ó, eu votei nisso, cara. Quem aqui confia hoje em urna eletrônica? Cara, ninguém levantou a mão, mano. Imagina a urna eletrônica no blockchain, que qualquer cidadão pode auditar e ver se aquilo é verdade. Também muda a vida bastante isso aqui. Vem a parte do Ethereum, né? O Ethereum é um blockchain que a grande sacada dele são smart contracts. Isso aqui, pra mim, se o pessoal souber trabalhar bem, pode ser o próximo meio de você ganhar receber pagamento da sua empresa. O que são esses contratos inteligentes? Imagina que eu tenho uma carteira e quero pagar alguém. Só que eu só quero pagar se tal condição for favorável. Então, por exemplo, sei lá, eu sou um. Por exemplo, na minha área de TI, que é bem fácil ver isso. Eu sou um consultor de TI, eu chego no meu cliente, cara, ó, quer que você me entregue um software tal, faz assim e tal. Um tempo X, daqui um mês.
Falei, beleza. Então eu tô me comprometendo a te entregar um software daqui a um mês, do jeito que você pediu. Aí o cara cria um smart contract. E ele coloca, tipo, ó, eu tô perdendo o dinheiro que eu tenho, eu tô colocando congelado em uma carteira intermediária, que o próprio blockchain vai cuidar, ou seja, não vai ter um banco, não vai ter um cara cuidando, vai ser o próprio blockchain que faz isso. E eu coloco funções nele. Quais são as funções? Quando você vê uma entrada de um projeto antes do tal tempo, você libera esse dinheiro que está preso para tal carteira, que no caso seria a minha carteira de desenvolvedor. Então você consegue fazer de forma dinâmica o pagamento. Se o cara der o input de que o projeto foi realmente pronto e você der o que realmente recebeu, o pagamento libera. Se dentro do prazo, estourou o prazo, não foi liberado, esse dinheiro que está preso volta para a carteira do cara que colocou o dinheiro lá dentro. Tem pessoas estudando isso, falando que até pode ser o... Como é que ele falou? Trabalha em streaming, você vai ganhar por tanto que você está trabalhando. Cada segundinho fica lá rodando no seu computador, foi tomar um café para o computador. Então imagina que insano o bagulho pode chegar. E isso é só um exemplo da galera pirando, mas hoje já tem contratos inteligentes de tempo mesmo. Tipo, ó, se eu estou com o dinheiro preso aqui, daqui a um mês eu te pago. Ou então você seta ações. Se você pode colocar, por exemplo, links de API. Se tal API receber um post e digitar o cara, você libera o dinheiro pro cara. Então, isso é genial, principalmente para grandes empresas fazerem integrações, é magnífico isso. Você fazer integração de pagamento. E lembra que eu falei que a revolução das máquinas lá atrás, de machine learning, big data, tudo isso você pode incluir dentro do Ethereum com smart contracts. Então, por exemplo, eu vi uma galera que tá fazendo uma máquina de refrigerante com isso. Eu tenho a minha máquina de coca lá, e a minha máquina sabe quantas coca tem dentro dela. E minha máquina tem uma carteira de Ethereum lá dentro. Sempre que o cara pagar, você pode receber tanto Ethereum ou um real mesmo e converter o valor. Vamos trabalhar com Ethereum, que é mais fácil de entender. O cara pagou minha coca em Ethereum, foi para a carteira da máquina. A máquina tem um contador de latas lá dentro. Quando o meu contador de latas começar a descer e ela vê que está acabando o estoque, ela mesmo entra lá com a coca e fala, ó, me manda tantas unidades para essa carteira aqui, para essa máquina aqui, e está aqui o pagamento. A própria máquina faz o pagamento dela, tipo, ó, está aqui, eu estou comprando a coca de você. Então, imagina que insano isso, você juntar blockchain com IoT. E você pode colocar machine learning também disso, do cara fazer o contrato, se aprender. Tipo, ó, dessa vez eu pedi pagamento em tal dia, mas agora eu tô vendo que se eu pedir antes é melhor. Talvez a coca não fique quente, sei lá, N motivos. Então, para a gente conseguir pensar um pouco fora, tipo, não só tipo, o blockchain e o protocolo de segurança. Imagina o protocolo de segurança para 1000 utilidades. Eu tava vindo pra cá, que eu sou de São Paulo, não sou daqui. E eu tava na viagem lá, pô, mas onde eu posso usar essa porra? Tal. Aí eu pensei num também que seria genial, um blockchain de pra médico. Então imagina assim, eu fiquei doente, fui pro hospital e me colocaram tal remédio em mim. Tipo, colocaram uma injeção em mim, tal remédio. Eu nem sei que remédio é, porque eu tava tão louco de dor que esqueci. E eles registram isso no blockchain falando, ó, tal cara tipo, entrou aqui com tal doença, colocamos isso nele e ele está em alta em tal tempo. Imagina que daqui 2 anos eu fiquei doente de novo e fui para outro lugar. Imagina se esse outro hospital que eu fui tem registro que eu já tive tal doença em tal tempo. Cara, que genial isso. É outro tipo de blockchain que a gente pode implementar que ajudaria os médicos a prever doenças muito mais rápido. Às vezes o cara sei lá, imagina um senhor, o cara tem Alzheimer e diabetes. Pô, o cara nem lembra que ele tem diabetes, tá no hospital. Se o médico tivesse um blockchain de registro dele, o cara ia ver que o cara é diabético, velho, que ele não pode pôr açúcar no cara. Então, assim, se você pensar nesses casos de blockchain isolados, de como se usar isso no dia a dia, você pode até salvar vidas, cara. Você pode tirar o senhor de morrer por um remédio errado. Ah, eu pulei um pouco dos 4 inteligentes, adiantei. As declarações finais, tá, gente? Aí eu vou abrir pra dúvida, galera, se quiser tocar uma ideia. Eu e um brother meu, a gente tá fazendo um site que chama Descentralizado. Ele é um site de post, que por enquanto só ele começou a postar, eu não escrevi nenhum ainda. Que é explicando como são os blockchains, como que fazem os smart contracts. Então você pode dar uma lida nos artigos e se interessar mais e tal. Se você é desenvolvedor, e quer aprender um pouco sobre os smart contracts do Ethereum,
tem um pessoal lá em São Paulo, chama Blockchain Academy também, que faz um trabalho excelente disso, de ensinar o pessoal. Quem já programa em JavaScript vai achar muito fácil a linguagem, que a linguagem que faz smart contracts é uma linguagem chamada Solidity, e ela lembra muito a sintaxe de JavaScript. Então, quem já for desenvolvedor Java, JavaScript, tá, que são diferentes, já vai entender muito mais fácil o contexto disso. A gente tem que lembrar, cara, a gente tá só na ponta do iceberg, mano. A ideia do hospital eu tive na viagem. Pode ser muito mais longe que isso. Então, a ideia é que eu pego essa ideia de coisas que você tem na sua vida que poderia melhorar a base de confiança em que ninguém pode alterar isso. Que nem a parte do blockchain de medicina que eu citei aqui, a gente poderia fazer uma regra que somente médicos que têm a carteira lá... Qual que é o nome de carteira? CRM? Como que é o nome de carteira de médico? Só médicos têm a CRM válida que pode escrever nele. Mas qualquer pessoa pode ler. Ou você fazer que só médico possa ler e só médico que tenha o CRM válido que possa escrever. Então, mesmo um médico que não tem mais, não sou mais médico um tempo, a minha carteira expirou, eu posso ler, mas não posso escrever. Então, você pode fazer regras assim, com smart contracts que você consegue fazer. Tipo, até a pessoa pode escrever, outras pessoas não. Na parte de cartório, você também pode citar pessoas que você quer que escrevam e pessoas não. Por exemplo, tem pessoas que você já não confia e não quer que escreva nada sobre terra. Você pode também configurar isso. Na parte, por exemplo, do blockchain de direito autoral. Você também pode setar pessoas que podem escrever ou não. Eu prefiro deixar livre, porque aí todo mundo pode escrever e fica mais à vontade. Então é isso, gente. Era um pouco explicando mesmo o conceito do blockchain, onde você pode usar ele fora do Bitcoin. Porque todo mundo pensa em Bitcoin na parte de é só moeda, é só isso. Cara, o Bitcoin é bem legal. Você faz as vezes muito rápido e segura. Só que realmente o que pode evoluir é o que está atrás dele, que é o blockchain. O blockchain pode ir muito longe. Eu vou abrir espaço para pergunta, se alguém quiser trocar uma ideia, pode perguntar à vontade. Alguém tem dúvida sobre alguma coisa? Ali. Então, igual no caso da sua empresa, qual que é a comissão, logicamente, é menor do que o banco, mas você tira a comissão também, né? Sim, no caso eu faço um peer-to-peer, eu tiro 1% da transação. Então assim, eu tenho que manter um esforço para poder validar se o cara está roubando um outro ou não. E desse esforço eu também tenho que ser recompensado por ele. Então eu tiro 1%. Aí, já uma gestão bancária tira 10%, 15%. E às vezes faz um trabalho que não satisfaz nem você e nem o cara que está te mandando o dinheiro. Então assim, a rede do Bitcoin também tem essa parte de taxa. Para o blockchain funcionar, a gente tem que ter um monte de máquina rodando. O que essas máquinas fazem? O cálculo do hash. E essas máquinas comem muita energia elétrica. Para você manter uma máquina calculando um hash, principalmente com o protocolo do Bitcoin, que é o SHA-256, isso é muito pesado e custa muito caro. Então tem pessoas que fazem pool. O que seria pool? Eu tenho uma máquina junto com outro, 1000 pessoas também tem uma máquina para fazer uma mega máquina gigante. Lembrando que a rede do Bitcoin, ela é 400 vezes maior que o Google. Então, cara, imagina o processamento de dados disso, é absurdo. E eles têm que ser pagos para a quantidade de energia elétrica. Então, sempre que eu faço uma transação, eu pago uma fee, uma taxa, que realmente é bem pequena, normalmente é 0,0001 Bitcoin, lembrando que o Bitcoin são 8 casas decimais, para o cara que está minerando. E o mundo inteiro. Exatamente. E a cada 10 minutos é gerado uma quantidade de bitcoins que são para esses mineradores. Lembrando que o Bitcoin é limitado a 21 milhões, que vai alcançar em 2145. Então isso também faz o valor dele subir muito, porque é uma moeda que não tem inflação. Porque ela tem um limite já estabelecido, não vai cruzar esse limite. Já uma gestão de governo, ele imprime dinheiro quando ele quer. Então, é essa. Tipo, tem realmente a taxa. As pessoas que fariam o blockchain também iam gastar dinheiro com a máquina rodando. E você poderia cobrar uma taxa em cima disso. Por exemplo, mas a taxa não seria pro cara ficar rico. Que nem no caso do Uber ou Airbnb, que tira a taxa lá de 10% e o cara quer ficar milionário. Não. É só para botar a rede funcionando. Então, é isso. Tem um cara lá também, ó, que pediu. Deixa eu passar o cara lá e depois eu passo para você. Boa tarde. Oi. Hoje, quais são as empresas, se eu quiser colocar a blockchain na minha empresa, quais são as empresas que
faz esse serviço de estruturar o blockchain? Até hoje eu só conheço a Blockchain Academy, mas eles só ensinam. Então você tem que ter uma equipe de desenvolvedora para aprender e colocar na sua empresa. Tem empresas já estudando isso, que tem uma rede de bancos querendo fazer isso, que eles querem fazer um blockchain para boleto. Que a gente tem muito fraude de boleto hoje. A pessoa tipo, entra lá, falsifica boleto, manda, pega a taxa e tal. Então eles estão desenvolvendo o blockchain para conferir se o boleto é válido ou não, antes do cara pagar. Mas se eu quiser terceirizar e falar assim, eu quero contratar alguém para fazer blockchain para esse meu banco de dados. Não, ainda não tem essa empresa aqui. Aqui não. Tem lá fora, já tem umas que fazem já. Entra no site do... procura no Google, Don Tapscott. Don Tapscott. Ele é um cara que escreveu um livro chamado Blockchain Revolution. E ele tem uma organização no Canadá focada em blockchain. E eles estão fazendo uma empresa com esse intuito, de você poder contratar ele para fazer um blockchain privado. Lembrando que blockchain tem dois tipos, tá? Tem o privado e o público. No caso do Bitcoin, ele é um blockchain público. Qualquer pessoa pode acessar. Mas também pode ser blockchains privados. Tipo, eu quero só que eu tenha que colocar um blockchain na minha empresa, por exemplo, para auditar se os meus gastos estão sendo feitos certo. Mas não quero que meu concorrente veja esse blockchain. Então você pode fazer um blockchain privado, que somente as pessoas que tenham tal código que possam acessar. Então você libera um código para cada funcionário seu e só eles podem acessar. Então tem dois tipos de blockchain também. Você pode fazer tanto público, quantidade global ou privado. Tem uma dúvida lá e uma aqui também. Duas aqui. Não sei se for claro, realmente não tem aqui, nenhuma empresa fazendo isso. Tudo bom? Aqui, ó. Ah, oi. Só a questão do que você falou que o dado ele vai ser imutável. Só para entender o ciclo. Pegando a parte de cartório, eu alterei os dados cadastrais ali da pessoa. Ele vai guardar esse legado? E como vai funcionar? Como se fosse uma grid? Porque a confiabilidade tem que retornar. Alguém isso. Vai alterar e vai ter que ter um server? Vai ter... Como é que fica essa confiabilidade? Não, ele não altera, ele é por um dado novo. Pois é, mas eu criei, aquele dado ele já ficou imutável, ficou para trás, do antigo. Sim. Esse novo, ele continua o legado histórico, ele guarda esses dados ou constrói uma nova página? Não, ele guarda os dados. O blockchain é bloco, ele é um dentro do outro e eu não consigo mudar o bloco que tá abaixo. Não tem como mudar. Então imagina, você nasceu. Eu entrei no blockchain que você é certidão de nascimento. Quando tinha uns 15 anos, cara, certidão de CPF. Quando os caras têm uns 30, 40, certidão de casamento. Só que na certidão de casamento, o seu nome mudou. Ou o nome da sua esposa. Vai manter lá. Só vai colocar, ó, o nome de tal pessoa agora é tal. Só vai gerar um novo hash e seguir. Um novo hash lá. Porque a gente tem que ter um histórico pra saber, tipo, o que aconteceu antes com essa pessoa. Por que o blockchain em cartório seria uma boa? Hoje, por exemplo, o meu documento, a minha cópia dele, fica só em uma casa e em um lugar. E se pegar fogo essa casa? Acabou o registro, não tem mais registro. Com o blockchain, como você teria muitos computadores rodando o mesmo dado, você teria a segurança do dado mesmo se alguém perder. Tem uma vantagem dele também. A desvantagem dos blockchains é que, como são imutáveis, se você colocar alguma coisa errada, já era, cara. Vai ficar lá pra sempre. Se você botou, por exemplo, uma foto de meme lá pagando mico, pra sempre vai ficar lá, tá? Qualquer pessoa vai ver. Tem duas aqui. Quer que eu vá lá? Opa, tudo bom? Beleza? Meu nome é Felipe. A minha dúvida é, na verdade, qual que é a sua visão com relação ao Bitcoin, usando em mais relacionado à popularização do Bitcoin, em geral? Assim, contexto como, geral dele, de como ele vai ser popular no futuro, é isso? Isso, porque hoje as pessoas enxergam o Bitcoin como se fosse mais como investimento, né? Mas ele, a origem mesmo, deveria ser uma moeda de troca, certo? Exatamente. Eu digo mais relacionado às relações comerciais. Olha, eu vou ali na padaria do seu João, quero comprar alguma coisa. Será que, sei lá, você enxerga um futuro assim? Então, eu sou entusiasta de blockchain e Bitcoin. Então, para mim, realmente vai acontecer isso. Por que não acontece agora? Porque as pessoas têm que entender primeiro como ele funciona. Tem muita gente que não entende, nem sabe o que é. Que tem, por exemplo, você comentou que o Bitcoin é uma questão de investimento. Ele não é uma moeda de investimento. O valor dele é muito volátil. Então, assim, se alguém chegar para você e falar, não, coloca Bitcoin que você vai ficar rico. Cara, não.
estuda a plataforma, vê o conceito. Se alguém chegar para você e falar, ó, investe na minha empresa que você vai ter retorno de 100%, cara, foge que isso é um esquema de pirâmide, é um ponzi da vida, não entra nessa cilada, velho. Estuda a moeda e vê o porquê que ela está subindo o valor ou descendo. O Bitcoin hoje ele é tratado como commodity, tratado como uma bolsa de valores. Então, o que faz a moeda subir ou descer são notícias. Por exemplo, se um Japão chega para mim e fala, ó, o que aconteceu algum tempo atrás? Não consigo lutar contra o Bitcoin, estou oficializando que a moeda oficial do Japão, junto com o Yen, é o Bitcoin. Cara, você pensa, os japoneses estão usando o Bitcoin para comprar tudo. O valor dele vai lá para cima, cara. Quem tem Bitcoin começa a ficar, ter muito mais em dólar, porque a cotação do dólar no Bitcoin vai subir, e o cara vai ficar, tipo, basicamente subir o valor. Mas chegar uma notícia de, por exemplo, um governo, que nem a China, aconteceu há pouco tempo, ela bloqueou o uso de exchanges. Então, assim, a China não proibiu o Bitcoin. Tem vários sites que eu vi que falam, não, a China proibiu o Bitcoin. Não, os caras estão viajando. Qual que é o problema da China? Lá eles têm muita lavagem de dinheiro. E tem, assim, níveis estratosféricos, cara. Indústria lavando dinheiro pra cacete. Essas empresas que fazem bonequinho de plástico que a gente compra aqui, é tudo lavagem lá em cima. E estavam lavando dinheiro no Bitcoin. E o governo chinês falou, cara, eu quero saber quem são a fonte disso. Então eles falaram para as exchanges, falou, ó, bloqueia tudo, me passa um relatório de quem vocês vendem ou compram, que eu quero avaliar quem são os caras que estão lavando dinheiro. Quando terminar a análise, vocês voltam a operar. Então foi isso que eles fizeram. Eles não chegaram para o país e falaram, ó, cancelar Bitcoin que é ilegal. Então quando ele fez isso, a gente perdeu o mercado da China, que é muito forte. E aí o valor do Bitcoin caiu. Então, assim, são as notícias que fazem o Bitcoin subir e descer o valor. Porque é o quanto. O que uma coisa vale para o mercado? Por exemplo, você fez uma cadeira de plástico. Fiz uma cadeira de plástico, sei lá, eu gastei R$2 para fazer. Estou vendendo a 20. Por que eu estou cobrando tão caro se eu gastei R$2 para fazer? Porque para o mercado, a utilidade dela vale 20. Então, tudo que você vai fazer alguma coisa de valor, você tem que se perguntar quanto isso vale para o mercado. E aí você vai ter o valor dele. No caso, hoje, o Bitcoin para o mercado está valendo muito caro. Então, por isso que o valor dele está subindo pra caramba. Ontem fechou em 22 mil. Hoje nem sei quanto tá, nem vi a cotação hoje, pra não assustar. Mas não tá. Quanto? 26.500. Quanto? 26.500. Caraca, 26.500. Tá vendo? Ó, que lá tem Bitcoin, ficou 4 mil reais mais rico hoje. Só dúvida. Valeu, Abert. Primeiro, grande agradecer sua presença aqui na CPMG. Obrigado. Segundo deles, fazendo um adendo à resposta dele sobre uso comercial agora. Sim. Com o crescente uso dos bancos digitais também, tendo a ausência, a exclusão da presença de agências e também gerentes, existe a grande possibilidade de estar pagando e fazendo depósito em conta através de boleto. E existe uma startup brasileira também, o Pague com Bitcoin, o site paguecombitcoin.com.br. Ele cobra uma taxa e você pode fazer depósito através de real. Você faz um depósito de boleto, cria um boleto lá na agência, na sua conta, e faz o depósito através desse site também, através de bitcoins, altcoins, dependendo do que você quer Sim. pagar. Mas a pergunta que eu quero fazer com você é através qual é a sua posição na nova manutenção ou consenso que vai ter através do Bitcoin 2X, Segwit 2X. Qual a sua posição nessa parada? Cara, o Segwit 2X, tem muita gente falando que quer aumentar o tamanho do bloco, né? Que ele voltando, como o blockchain trafica dados na rede, o bloco hoje gera somente 1 mega. Tem melhor isso que a gente subir esse bloco para 2. Só que a grande maioria do pessoal que tem a máquina para fazer esse fork, eles não querem fazer. Porque eles querem pensar em alguma solução mais inteligente para poder implementar isso. Então, assim, como a rede do Bitcoin trabalha com um consenso muito forte, para você fazer alguma alteração nela, você tem que ter 97% de consenso para poder fazer a alteração. Então, assim, é muita gente. Se você tiver, tipo, 96%, você não consegue alterar, não consegue fazer um fork. Então, assim, eu estou vendo muita gente que está não querendo fazer esse fork. Então, eu acho que talvez ele não vire. Eu não sei se talvez eles mudem de ideia, se o argumento dos caras tipo, fica melhor depois. Mas por hora, por enquanto, eu tô vendo muita gente falando que não quer fazer. Mas é que tá, eu não sei se amanhã o cara muda de ideia ou não. Mas mesmo se virar, a quantidade de bloco maior seria muito bom porque caberia mais transações. Mas eu acho que o problema não é o número de transações, e sim o tempo de validação delas. Que nem o Avisa hoje faz milhares de transações por segundo. O blockchain tá longe de fazer isso. A gente não consegue fazer o tanto de transações que a Visa faz. Então, ainda, mesmo o blockchain no Bitcoin, ainda tem muito que evoluir. Eu acredito bastante neles. Eu acho que talvez futuramente, quando parar de ser... quando todo mundo entender como o Bitcoin funciona, quando o preço dele começar a ficar estável, não tão volátil,
talvez ele vire uma moeda de troca oficial que eu posso comprar um pão na padaria com o Bitcoin. Porque é bem mais fácil de transferir o dinheiro, é muito mais seguro. Se alguém roubar meu celular, mesmo tendo minha carteira, eu consigo fazer o backup dela tranquilo. Então, assim, a questão mesmo de segurança e facilidade, o Bitcoin, ele supera cartão de crédito e supera nota. Isso é fato. Mas ainda falta muito o pessoal entender como ele funciona e ele ser menos volátil. Entendi. Escalabilidade também. Por ele ser escasso, pra caramba, que nem, ó, o limite máximo de Bitcoins que vai existir são 21 milhões. A gente chega dos 17 milhões agora. Então, assim, até 2145, vai surgir muitos novos, poucos Bitcoins. A gente tem um total de 21 milhões de milionários no mundo. Então, assim, de pessoas que têm mais de US$1 milhão no mundo, são 21 milhões. Se cada milionário quiser um Bitcoin, já não tem para todo mundo. Então, assim, é uma moeda muito escassa. E para ela ser muito escassa, realmente, o valor dela vai subir muito. Mas eu acredito que talvez, para eu comprar pão na padaria, eu vou conseguir pagar 10 taxas num pão. Tá? Eu acho que vai chegar nesse nível, a gente vai conseguir chegar nisso. Mas até lá, tem que ter muita cultura. Tem que ver se outras criptomoedas que possam fazer um trabalho melhor que o Bitcoin não vem e fique por cima dele, que pode acontecer. Eu gosto bastante de Bitcoin, mas também curto muito o Ether. O Dash também é outra criptomoeda que também tá bem legal. Então, assim, tem muito mercado, pode acontecer muita coisa. Samão? Boa tarde, Albert. Primeiro, parabéns pela palestra. Meu nome é Denis. Eu gostaria de fazer uma pergunta para você, até com essa tendência de crescimento do blockchain. Se você já viu algum projeto aplicado para o comércio, para o varejo e para o turismo? Não vi nenhum desses ainda. De blockchain, não. Mas é uma boa o pessoal poder pensar nisso. Você poder fazer um blockchain de rotas marítimas ou de taxas de voo mesmo. Saber no blockchain quem quer trocar uma passagem para o outro. Aí tem nicho de mercado aí. Oi, tudo bom? Oi. Você disse que tem outras moedas de Bitcoin e tal, tipo outros tipos de... E eu queria saber como que é o processo de criação de moedas. Porque eu sei que tem como você criar uma moeda associada ao Bitcoin, mas uma moeda totalmente nova que não seja, não use a mesma rede de criptomoedas. Não, então, assim, como funciona? Cada moeda usa um blockchain dela. Então, por exemplo, eu tenho o exemplo do Ethereum mesmo. É o blockchain próprio da Ethereum. Ele não tem ligação com o Bitcoin. Por que existe tem essa ligação que é oculta, que é o seguinte? Eu quero comprar Ethereum. Só que quem vende Ethereum só troca por Bitcoin. Então, por isso tem essa ligação. Você tem que ter um Bitcoin para conseguir trocar por uma outra moeda. Então, é isso que às vezes causa, tipo, nossa, tem ligação, mas não tem. São blockchains separados. Para você criar um blockchain seu com uma moeda sua, é só você ter um programador para fazer isso, ele vai conseguir fazer. Só que a parte difícil é você engajar uma comunidade a rodar seu software. Que nem o que, que você, por exemplo, a gente tem a rede do Bitcoin hoje. O que, que faz o pessoal do Bitcoin deixar a máquina ligada, rodando, gastando energia, que talvez um cara, talvez um cara que você quer fazer a sua moeda talvez não faça. O Bitcoin, o cara do Bitcoin faz porque ele sabe que ele pode ganhar uma quantidade de Bitcoin, com o Bitcoin subindo de valor, ele vai ganhar uma bolada. Mas e o seu projeto? Ele faria o quê? Que no caso do blockchain da Mycelia, os primeiros caras que estão rodando são músicos que estão em casa totalmente independentes. Não tem um órgão que está fazendo isso, não tem nenhuma gravadora querendo fazer isso. A mulher ganhou um Grammy, a responsável do Mycelium. Mas ela tem que engajar a comunidade de músicos a rodar o blockchain dela. Então, assim, a maior dificuldade para fazer um blockchain pessoal é achar pessoas que deixem a máquina ligada para você. Então, é mais comunidade mesmo. Aí, a última pergunta, tá? O cara avisou aqui. Boa tarde. Emendando nessa questão que você falou agora, qual que é a garantia que eu, criando uma blockchain, possa não ser... Aliás, que garantia que eu dou para a pessoa, que eu criando um blockchain, que não eu vou fraudar, igual, se eu não me engano, foi CryptoCoin, né, que aconteceu isso no... Então, a CryptoCoin, como é que funciona? O blockchain nunca foi fraudado. Ela era uma empresa que era tipo um sistema de pirâmide, que eles falavam para você que você ia investir em máquina em nuvem, que ia processar Bitcoin, que ia dar a quantidade de Bitcoin de volta.
Então você tinha uma plataforma neles que ele mostrava quanto Bitcoin você tinha. Só que eles nunca te passavam qual que é o seu endereço de carteira e sua chave privada. Então, assim, por que o pessoal do Bitcoin às vezes cai em golpe desse jeito? Quando eu baixo uma carteira, o que seria uma carteira? Seria um programa no meu computador ou no meu smartphone que simula a minha carteira de verdade mesmo. Eu guardo o Bitcoin lá dentro. Só que o que eu faço para acessar o dinheiro nela? Eu tenho que ter uma chave privada para acessar. Então, a minha chave privada que assina a minha carteira autorizando transferir os fundos de uma carteira A para a carteira B. A CryptoCoin ela não fazia isso. Então, ela enganava as pessoas por base de pirâmide, falando que você teve lucro de valor muito alto. Algumas pessoas realmente tiveram lucro porque o valor do Bitcoin subiu e os caras que estão em cima da pirâmide conseguiram pagar a galera que estava embaixo. Mas o cara que está na base da pirâmide, às vezes o pessoal não tem grana para pagar para ele. E essas empresas quebram quando todo mundo solicita o saque ao mesmo tempo. Então o cara não tem um recurso para pagar ali. Porque o cara já foi gastando o recurso que ele foi ganhando. Então, assim, uma coisa que tem que ficar atento é sempre que você for abrir uma conta em uma exchange, veja se tem a possibilidade de você sacar o Bitcoin para uma carteira sua. Porque a empresa ela não vai liberar a carteira privada por questão de segurança. Porque, por exemplo, a gente tem uma empresa que é uma exchange brasileira chamada Foxbit, que é a maior do estado, e eles são muito confiáveis. E eles falam, depois que você comprar os bitcoins aqui, fizer os trades, que lá é uma plataforma de trade, então funciona que nem bolsa de valores, você pode comprar e vender bitcoin à vontade. Depois que você fizer as coisas que você quer trocar, saca seu bitcoin para uma carteira sua. Então eles te incentivam a fazer isso. Se você está em uma empresa que ela não te ensina como você cuidar da sua carteira e não te incentiva a sacar esse dinheiro para uma carteira sua, fica com o pé um pouco atento. Porque às vezes você vai ser uma empresa que não devolva o seu Bitcoin, entendeu? Então o que garante o Bitcoin é essa chave privada. É isso que as pessoas também têm que entender na parte de como usar o Bitcoin. Tem uma palestra minha, se quiserem até eu passo o cartão depois. Eu tenho um material que é Bitcoin e Blockchain para leigos, que é explicando como que você cuida de uma carteira, como que você guarda a sua chave privada, onde você põe suas coisas. Mas é isso, não sei se ficou claro. Então é isso, galera, obrigado, meu tempo acabou aqui. Curta o evento, tá bem legal, obrigado mesmo. Foi um prazer vir para cá. E eu acho que vou levar uns queijos para lá, né? Brincadeira. Obrigado, gente, boa tarde.